Estamos aqui com Ernesto Aravena, ele que é vice-presidente do PMDB Santo Antônio Jesus. Ele que, ao lado de outros representantes de partidos, fizeram parte da reunião promovida pela Polícia Federal, Ministério Público e Justiça Eleitoral nesta quarta-feira. Chileno, que avaliação você faz sobre essa reunião que teve como objetivo comunicar ao dirigente de partido e imprensa os procedimentos que serão utilizados para se coibir crimes eleitorais em Santo Antônio Jesus e região? Bom dia, Antônio. Eu considero a avaliação positiva, porque a presença do Tribunal Eleitoral e a Polícia Federal, juntamente com as outras polícias, civil e militar, dá uma aura de tranquilidade, não? Que vamos ter um evento importantíssimo, onde vamos estar escolhendo nossos dirigentes, a nível de governador e da Assembleia Legislativa e Federal, e presidente, que vai ser um pleito onde todos os políticos vamos estar submetidos ao arbítrio do dono do processo, que é o eleitor. Agora, eu fico mais tranquilo porque você lembrará que na eleição passada, apesar que não tivemos uma estrutura também mais similar, sin embargo, tivemos que entrar com vários processos por suspeita de utilização da máquina administrativa municipal e por suspeita de crime eleitoral. Que dicho seja de passo, até hoje tem 8 ou 10 processos que o tribunal não deu tempo. Então, portanto, não sabemos como vai ficar essa situação. Então, por isso eu digo, é positivo. Eu acredito na possibilidade que este evento importantíssimo para a nossa comunidade seja muito mais tranquilo que o anterior. Outra questão, chileno, bastante enfocada foi no que diz respeito à boca de urna. Nós temos sessões na zona rural e zona urbana. Você acha que tem condição realmente de se fazer um trabalho efetivo contra isso? Nós temos que partir de uma primeira base. Temos que confiar na experiência da Polícia Federal, da Polícia Civil e Militar, não? E da mão firme da Promotoria Pública e da Juíza. Temos que confiar nisso. E a questão também da receptação de passageiros a partir do terminal rodoviário de Itaparica, Bom Despacho. Tem condição de fazer um trabalho também efetivo? Não, já foi denunciado que isso existe. Agora fica em mão, logicamente, dessa autoridade. Eles foram muito claros. Agora, nós como políticos, se vamos insistir nessa prática, nós vamos estar sujeitos a serem multados e presos. Assim que vai depender de cada um de nós. Agora, você também concorda que não haverá segundo turno em nível estadual na Bahia? Não, aí você está perguntando uma coisa interessante. Eu como político, e o vice-presidente de um partido, eu acredito no segundo turno, porque as pesquisas na Bahia ou a nível nacional são feitas em certas regiões. São feitas aqui na Bahia 30, 40 municípios da região metropolitana. Mas nós em campanha estamos vendo resultados a nível estadual, que são acima de 400 municípios. E pelo trabalho feito, pela receptividade dessa campanha, nós temos certeza absoluta que haverá um segundo turno. Agora, chileno, você que já fez parte do conselho, já dirigiu o conselho municipal da criança e adolescente de Santo Antônio Jesus, como é que você viu a agressão sofrida pelo esposo do Dr. Leonel, que teria sido atingida por um viciado em drogas, supostamente infectado pelo vírus da AIDS? Como é que você viu isso? Preocupante, porque você lembrou que eu efetivamente fui presidente da associação do Conselho dos Direitos da Criança e Adolescência e sempre manifesto publicamente que eu fui o pior presidente que já teve. Por quê? Porque esse conselho depende muito dos recursos e nessa oportunidade a prefeitura não passou recurso nenhum. Então nosso trabalho ficou muito limitado. Preocupante porque essa agressão que foi feita à esposa de meu amigo Leonel não é a única. Esse rapaz já foi detido, não? Já foi, participou de um programa em Feira Santana. E são várias pessoas, inclusive na semana passada eu estava conversando com as autoridades, que esse rapaz já teve agressões na semana passada, inclusive com alunos do Renato Machado. O que me preocupa, eu concordo plenamente nos direitos da criança e adolescência, mas quando acredito nos direitos da criança e adolescência, acredito nos direitos de todos. Mas desafortunadamente nós estamos falhando. Temos que procurar soluções. Se esse rapaz é um criminoso, seja punido como tal. Se é um doente, seja atendido. Mas não podemos nosotros estar todos os dias, fulano foi agredido, a esposa do doutor tanto foi ferido.
O aluno do Colégio Renato Machado foi atingido. Nós temos que procurar uma solução imediata e definitiva. Agora, Chileno, uma situação dessa deixa a população em polvorosa, certo? A quem é que a população realmente deve se... Não, polvorosa não seria nada, porque todo mundo tem medo, até eu posso ter medo. Mas o preocupante é que fica uma sensação de impunidade muito alta. Nós estamos no momento, estamos vivendo uma sociedade na qual aparentemente podemos fazer o que quiser. Então nós todos nós temos responsabilidade. Quem é o dono da comunidade? A própria comunidade. Quem colocou lá, por exemplo, quem paga o policial? A comunidade. Mas não precisa da comunidade de tudo. Não, estou falando assim, nós temos que sentarmos e colocar na mesa, sobre a mesa, nossa dificuldade, nosso problema e procurar soluções. Não podemos ficar esperando que a polícia tem que resolver. Muito bem, a polícia prende. Transferindo responsabilidade. Exatamente. Então, a polícia prende. Ah, o tribunal está condenando? Sim. Não sabemos. Quer dizer, por trás da impunidade, essa falta de iniciativa. Exato. A iniciativa temos que ter todos nós. A iniciativa nossa, por exemplo, não está certo. Qual é a solução? Temos que aproximar, por exemplo, da polícia. Polícia, que problema você está tendo para dar solução? Vamos para o tribunal, excelentíssimo senhor juiz, excelentíssima senhora juíza, por que esse rapaz não está punido? Ah, precisa de um tratamento médico. Ah, senhor doutor, senhor médico, por que razão esse menino não foi atendido? Quer dizer, não adianta nós jogarmos a situação embaixo do tapete. Não adianta, porque nós estamos sofrendo as consequências. Temos que entender uma vez por todas que o que acontece com meu vizinho, amanhã invariavelmente pode acontecer comigo. Então a responsabilidade é conjunta. Exatamente. Essa atitude faz levar que nós temos que atender a uma situação muito importante que está em jogo, é nossa segurança, é a vida nossa que está em jogo. Isso é o que está em jogo. E todos nós como comunidade, sempre falei, temos responsabilidade. Nós temos que movimentar com a procura de soluções. E se tiver soluções, todo mundo colaborar para ela. A gente agradece aqui, Chileno, você, por mais essa participação na TVSAD.net. Eu te agradeço a oportunidade de poder expressar-me para vocês.